Fala, Fabrício, hoje vamos jogar Talking Tom. Só que coisa na prancha, coisa no Stoneboard, coisa no Jack Skin. É o jogo do Jack Skin, um Talking Tom. Então beleza, a Angela e o Hank estão bem na minha frente. Sério que eu beleza, eu tô com eu comecei agora, comecei hoje jogar. Não sei tão, mas eu não sei muito bem. Sueira. Eu já ganhei 3 troféus já. Um baú. Vamos abrir esse baú. 5 diamantes, bora. Um novo barco. Um novo barco. Aqui, ó. Novo barco. Aqui, ó. Vem pra cá. Aqui, ó. Um novo barco. Bora melhorar aqui, ó. Mas se... Logo a gente vai desbloquear a Angela. Bora lá. Mais uma coisa de Jack Skin. Uhul. Bora. Beleza, a Angela tá na minha cola. Toma. E tô em primeiro lugar, hein? Top 1. Top 2. Top 2. Calma, Angela, eu vou te cansar. Pode apostar. O cachorro... O cara. Ixi. O Ben tá bem na minha cola. Assim, de jeito a Anja vai ganhar, tá? Mas eu comecei o vídeo ganhando, então era que é revanche. Ganha. Ficou em segundo lugar. Primeiro lugar. Não sei como. Mais uma vez ela ficou em segundo lugar. 600, aí não vai dar, né? 50 moedinhas. Tá, então bora lá. Bora mais uma corrida. Vai. O que é isso? Ora, falou, galera. Em primeiro lugar. Toma. Não. Os caras estão me caçando. Toma. Terceiro lugar, sério. Tomates. O que você fez, Hank? Alguma coisa? Nossa, meu, tá muito maneiro. Ixi. Primeira vez em terceiro lugar, tá? Não tem graça, blá. Vou ter vingança, hein? Vou ter que vir pra cá. Aqui, ó. Unidade especial. Dessa vez eu não vou brincar. Pode apostar. Vem pra cá. Aqui, ó. Vem pra cá. Aqui, ó. Oba, manobra. Imã? Sério? Ah, via voar, né? Voa, passarinho, Tom. Pássaro Tom. Isso vai ser um nome muito perfeito na minha resistência com o controle. Em primeiro lugar. Que vai ser o último. Não consegui ver. Bora abrir.
42 moedas. Maioria pro Jack Skin. É skin novo, não? Até agora tenho... Até agora eu tenho 2 Jack Skins. Um do Tom. Pera aí. Essa aí é de madeira que eles fizeram aí na ilha. Merível. Ah, eu conheço quem é esse aí. É o Gatinho. Beleza, bora melhorar mais um pouquinho. Bora jogar, massa. Oxi, 2 bem. Calma aí, bens. Agora eu sei. Eu já aprendi a manha. Eu disse, o Tom é um passarinho. O Tom é um pássaro. E ele voa. E os 2 Ben ficam atrás. O Ben número 1 e o Ben número 2. Nice. O Tom tenta ficar com cuidado, só que quase bate nos paus e nas boias. E ele fica em primeiro lugar. Toma. Aí eu amo essa bolinha. 40 moedinhas. Mais uma merenda de skins. Beleza. O que tá querendo clicar? Sim. Pera. O Tom tá aí faz o quê? Nada. Angela, nada. Assim. Tá, ele tem um impulso, ele tem duplo de moeda. Esses são os 3 personagens, só isso. Bora nessa. Angela. Ih, eu acho que alguma Angela vai querer vingança aqui, né? Pumbalacapau. Pungalacapau. Tataratara. Vem pra cima. Então... Submarino. Tchau, Angela. Número 1. Vem cá, Angela, número 2. Uhul! Pacote especial. Não vir nada naquele pacote especial. Primeiro lugar. Calma aí. Precisa ter muita calma. Ih, primeiro lugar. A gente não consegue. Baú raro. Abri um baú. 6 cristais. Novo Jack Skin. Pera, o quê? Que? Ah, tá. Pensei que era 6. Bora ver o novo Jack Skin. Oh my god. Bota melhorias nesse. Nível 2. E esse. Não. Esse ainda não envolve. Ah, bora com o novato. Bora nessa. Vai. Última jogada nesse vídeo, tá, pessoal? Não entendi. Ai, o Ginger. Me espera, sou seu adulto. Toma, tu tá. Cara, isso muito na minha frente. Será que eu vou ficar em segundo lugar? É verdade, eu acho que eu vou ficar em segundo lugar. Toma. Tungara, cá.
Ela vai ter que ficar em primeiro lugar. As crianças não podem brincar com os adultos. Nice! Primeiro lugar! Bora abrir um baú, bora abrir um baú, bora abrir um baú. 5 dinheiro. Novo jet ski. A gente termina o vídeo com um novo jet ski. De melancia, tá? Só deixa eu continuar a reforma na casa, no tom. Nice. Tô quase conseguindo a Anja. Eu acho que no próximo vídeo a gente consegue ela. Mas beleza, pessoal. Deixa o like.